Morning. Morning. So, Delaney, how was the weekend? What did you do? My weekend was good. Saturday, I cleaned the house and went to meet a van. And Sunday, I didn't do anything. Okay. Nice. You said you went to meet a van. Is the new store in Jacareí, you say? Yes. Nice. You can say I visited or just I went. Okay. Okay. Nice. Is that beautiful? Sim, yes. Very beautiful. Big. Yes, very beautiful. Okay. Very nice. Very good. And you, Laís? How was the weekend? What did you do? Hello? My weekend was good. I studied English. Nice. Thank you. Maria Clara, how was the weekend? What did you do? My weekend was good. I went to church. Nice. Okay. For free home. Okay, nice. So I mark it here as a homework, page 90, book 6. Let's correct the homework. Yes, teacher. No. Yes. So we have here book 6, page 9 and 10. Let's start the correction. Page 9. We have to connect the verbs in this case to the past form. Okay. So remember, in affirmatives, we modify the verb. We have to write the verb in a different way. Taking the past. Take a talk. Look. Look. Yes. Is in the past. Was. Was. Drink in the past. Drunk. Drunk. Drink. Drunk. Drink. Drink. Pai. In the past, how do you say? É o primeiro da segunda coluna, teacher. Eu não sei pronunciar. Isso. You say bought. Bought. Tá com R a mais. Tá com R a mais, hein? Ah, sorry. Stay. Stayed. Visit. Visited. Visited. Okay. Perfect. Hi, Vinicius. Hi. How was the weekend? What did you do? My weekend was good. I play a game. What's the name of the game? The CSGO and Minecraft and the Free Fire. Good. Okay. Very nice. We are correcting the homework, okay? Book 6, page 9. Now page 10. Okay. Page 10, have to listen to the sound. To the conversation until here. Hey, John, how are you? Great. And you? I'm fine too. Why didn't you go to Julie's party? Yesterday. Yes. Yesterday. I'm fine too. No, sorry.
I had to study for a test, so I study. Stay a ficar. Stay to the best. Did you go there? Yes, I did. It. This. So. É tipo assim, foi. Foi, ou it was? Yes, it was. It was very nice. Cool. Did you turn up Pedro? Yes. Did you? Yes. No, the case is not. Did you ver in English? See. See. Did you see Pedro? No, I didn't, but I saw Lillian and Mary. They and sang. Dance. Yes, danced. They danced and sang very much. Haha. And you, did you sing and dance too? Esse eu não soube, não. Oh, no, I didn't dance, but I sang very much. The DJ was? Yes, was. Was great. Well, I'll try to go next party. Now I have to go home. Bye. See you. See you. Mm-hmm. See you. Perfect. Very nice. There is a detail. Tem um detalhe aqui, ó. Na penúltima fala do Michael. Não. Na antepenúltima. Que, na verdade, eu confundi, não é o Michael. Antepenúltima do John. Ó, o John fala assim, cool, did you, não sei o que lá, Pedro? Cool. Did you, caso se, né? Pedro. So, in this case, we have a question. Question. If you check last class, se a gente voltar na aula passada, a gente falou do clima, depois a gente começou a falar do symbol past. Tá, some verbs we modify with ed at the end. Alguns verbos a gente põe ed para formar o passado. Alguns verbos a gente troca a palavra, né? A gente mexe nele significativamente, né? Took fica take, stay stayed. O ate nada mais é que o it no passado. Drink nada mais é que o drink. Bom, mas aí a gente tem aqui, estamos nos encontrando com uma question. Então já é um pouco do que eu ia falar hoje. Question form. Question. No passado, a gente vai usar um cara chamado did. Okay? Ok? Então, ó, lembra lá no presente, para perguntar de hábito, por exemplo, você come pizza? Do you eat pizza? Ou se não, você vai à praia? Do you go to the beach? Não. Você joga videogame? Do you play video game? These are questions about routine. But we can put in the past. Mas a gente pode pôr essas questões no passado. Lembrando que passado basicamente, as frases têm que conter as palavrinhas yesterday, tanana, ago, ou se não, last, tanana. Ó, yesterday a gente já sabe o que é. Essa outra aqui, que é tanana, ago, o tanana é um tempo referente, por exemplo, a day, dia, semana, mês, né? E eu ponho uma quantidade. Por exemplo, eu fui na igreja antes da quarentena, né? Porque não tem mais, acho que
as igrejas estão fechadas, vamos supor. Mas aí alguém falou que foi, né? Na verdade. Então, na verdade, acho que foi a Maria. Isso, verdade. Então, vamos supor que a igreja fechou durante 2 meses. Atendimento ao público. E aí, durante um período, eu fui na igreja lá em abril, né? Quando estava começando a quarentena ainda. E aí eu posso falar que eu fui na igreja a última vez, porque eu não estou sabendo que elas reabriram, supondo isso. Mas eu fui final de semana. Ah, então. Aí eu estou supondo que, tipo assim, eu não sabia que elas reabriram, entendeu? Mas está tendo restrições, tem que sentar 1,5 metro, 2 de distância. É uma fileira senta, outra não. É, usar máscara, passar álcool gel, essas coisas. É, tá certo. E aí, gente, eu, tipo, não tô sabendo que tava. Então, minha última vez que eu fui falar em abril. Se eu for contar abril, a gente tá em junho, julho. Então, tem junho, que é um mês. Maio é o outro. Abril é outro. Então, são 3 meses aí, né? Então, I went to the church 3 months. Go. É assim que usa go. Para combinar um número, uma coisa que representa tempo. Dentista. Também fiquei sabendo que fechou, mas agora já voltou. De qualquer forma, eu devo ter ido em janeiro. Se eu for fazer a contagem, são 6 meses, né? Então, I went to the dentist 6 months ago. Ok? Uhum. Como é que usa o last, teacher? O last eu posso simplesmente colocar aqui, ó. No lugar de 6 months. Last January. Last week, né? Last week. Toda vez que a gente começa a aula, você pode falar que fez alguma coisa last Saturday. Uhum. Né? Eu fui na van last Saturday. Ok? Uhum. Então, o ago e o last são utilizados assim. O ago eu preciso ali de um número, geralmente, né? Uma semana atrás, 1 week ago. 1 ano atrás, 1 year ago. Sei lá, 10 séculos atrás. 10 centuries ago. Ano de mil. Eu tenho vontade de pegar esses caras que tem mobilete. Nem me fala. Pois é. Tipo, meu, fala, senta aqui. Senta aí. Aí ligar o mobilete. Falou assim, agora você fica ouvindo. Não, mas eu. Não, agora você fica ouvindo, não. I went to the dance last January. Podia ser tipo ano passado, sei lá. Então eu ia colocar em vez de last January, last year. Ok? Bom, eu vou adaptando para chegar nas datas que eu preciso. Voltando na question, eu coloquei a primeira question assim, ó. Do you eat pizza? Se eu fosse jogar ela no passado. Acabei de falar para vocês que a gente vai começar a usar um cara chamado Did. Então, recapitulando, ó, as frases de Simple Past, elas têm que ter um tempo, seja ontem, seja não sei o que lá, go, seja last, não sei o que lá. Se tratando de uma questão, ela tem que ter o Did, né? Então, ó, o do vai virar Did, e eu continuo a frase. Did you eat pizza? E aí eu complemento com uma informação básica, né? Que seria a data. Did you eat pizza? Tanana, for example, yesterday. É essencial completar com a data, ainda mais na pergunta, porque senão ela fica sem contexto. Imagina eu chegar para você assim, ó, você comeu pizza? Mas saber quando, né? Você assistiu televisão?
Não, mas do nada, assim, tipo, eu não falo com você faz um bom tempo, aí chego assim. E aí, você foi na praia? Quando? Você quer dizer, na quarentena? Automaticamente você já quer saber, mas você está perguntando de quando você está falando? Entendeu? Existe o você já foi na praia, aí tudo bem. Ou você já foi na praia, né? Tipo, alguma vez na vida, tudo bem. Você já comeu pizza, mas não é isso, né? Eu tô perguntando se você foi. Se você já comeu. Você assistiu TV? Tá, devo ter assistido, mas não sei, tem dia que eu não assisti. De quando que a gente tá falando mesmo? É automático, então tem que ter uma data na pergunta. Então, por isso eu pus aqui, por exemplo, yesterday, né? Did you eat pizza yesterday? Aí, só para complementar, tem a resposta, né? Yes, I. Aí, nesse momento, apesar de que ninguém perguntou, reparem que o it na questão tá normal. Mas quando eu vou jogar ele na resposta, o que que acontece com esse verbo? No passado. Fica no passado. Que é? Ei, não, Isso. é, né? Yes, I I ate pizza yesterday. yesterday. Ok? Mas fala, tá, teacher, então, beleza. Então, na questão não mexe e na afirmativa mexe. É isso? É isso mesmo. É porque na Mas. questão já tem o did, né? Isso. É isso que eu ia falar para vocês. Procurem assimilar o did como um representante do passado. Ok? Ele vai fazer essa função e por ele ser representante do passado, ele já vai conseguir jogar o verbinho que está perto dele no passado. Ok? Se preferir decorar, memorizar de outro jeito, pensa assim: tem did na frase? Não mexe no verbo. Não precisa mexer nele, não precisa alterar. É outra forma de pensar. Vai dar na mesma. Se eu for usar a negativa, dizendo que eu não comi pizza ontem, em vez do don't, eu vou usar o passado don't. Inclusive, a gente fez isso uma vez, hein? Na aula passada, quando a gente falou de clima. I'm sorry. Em algum momento, eu vi aqui, gente, na aula passada, eu não tô doido, não. Aqui, ó. A letra F, a resposta. Era aquela história, não choveu nem um pouco, não sei o quê. Então, se você reparar, eu usei o didn't. Que é esse cara que a gente vai usar aqui agora. Então, ó, voltando lá para baixo, as negativas, eu vou colocar o didn't. E aí eu ponho it ou ate. Qual que é o certo? It, Isso, exatamente. porque It. já tem o Didi Isso, tem um did aqui disfarçadinho, aí, é. tá? Esse did nada mais é did mais not, bom? Que ele fica didn't, é uma abreviação. Tanto é que eu posso colocar separado, nada impede de eu escrever did not. Beleza, não tem problema. É um pouco mais incomum, o pessoal usa muito o didn't como Obrigada. abreviação. Então acaba aqui, você vai acabar vendo mais abreviado. Bom, no, I didn't eat e o resto, né? Pizza. Yesterday. Ok? Então, ó, as negativas em Simple Past. Vou usar o didn't. Cadê? Então, as questions a gente usa o did. As negativas usamos o didn't. E nas afirmativas, vou falar mais agora. A gente sempre vai fazer o quê? A gente vai modify the verb, né? Mexer no verbo. Uma coisa natural que acontece nas afirmativas. Tá, beleza. Que modificações acontecem? Uma delas a gente chama de ED, né? Por o ED. Como é que é isso?
começar a criar uma listinha. Tan, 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 tan. Opa, ops, basically we have two different kinds of verbs: regular verbs. And irregular verbs. What does it mean? O que isso quer dizer? Regular verbs são os caras that you include ed at the end. Você põe ed no final. For example, work. Se eu precisar pôr no passado. Worked. Opened. Study. Studied. Tem um detalhe aqui que o Y vira I, né? Um detalhe simples aí, por causa que antes do Y é uma consoante. Se você lembra lá no passado. Que passado? Lembrar. Se você lembrar lá no passado que nós falávamos do presente. Nossa, fica tá muito esquisito isso aí. Vocês lembram do Oxizica Xapuxeira Ovo? Eu falei com vocês a história? Lá no livro 2, 3? Não. Tem verbos que... Para falar de rishiite, eu tenho que colocar S, S. Ah, tá. Have vira has. Essa pegada é para falar de coisa que a pessoa faz ou não faz. Okay? Falar de rotina. Em algum momento dessa matéria, eu devo ter explicado que o study, eu tenho que ver o que, que tem antes do Y, porque verbos que terminam com Y tem uma mexida diferente, né? E lá fica IS, né? Quando eu falo que ela estuda, she studies. Quando a gente vem para o simple past, mexe nesses verbos com o final Y também da mesma forma. Lá a gente troca o Y pelo I. Aqui também, né? Eu fiz essa troca e eu pus o ED no final, ó. Só isso. Basicamente. Se ficou difícil o que eu expliquei, decora que study é study e já era. Existe uma razão. Eu tinha explicado. Terminou com Y, antes do Y é uma consoante, a letra D, por isso eu troco o Y por I e aí eu ED. Estou dizendo isso porque, por exemplo, o cry, o verbo regular também. Antes do Y tem um R. R é uma consoante. Então, vou trocar por I. Depois eu ponho ED. Ok? O stay, por exemplo. Stay é um verbo que termina com Y de novo. Mas antes do Y tem um A. A é uma vogal. Não é consoante. Ou seja, eu não vou trocar o Y por I. O que eu vou fazer? Acrescentar o ED. Quando é consoante, eu troco isso. Quando não é consoante, eu não troco. Eu simplesmente mantenho. Bom, o próprio play também. Antes do Y é a letra A. A é uma vogal, então não mexo. Quer dizer, não troco o Y por I. Bom, e essa lista aqui depois aumenta ela um pouco. Irregular verbs, people, são aquelas coisinhas esquisitas que não tem padrão, né? Por exemplo, go vira... Went. Se vira nos 30. Se vira. Se becomes. Só. Escreve sal, mas fala só. Só. I saw you yesterday. I saw you yesterday. Ó. Não, mas não vi ninguém, não. Só um exemplo. Bye. Both. But. Deve bogit, mas fala bot, como se fosse o barco quando o grandão afunda, aquele barquinho lá.
Pot salva-vidas. Ó, é, que mais aí tiver? Ó, todos esquisitinhos. O drink, vai ficar esquisitinho um pouquinho. Read, né? Que mais? O próprio bring. O que é bring mesmo? Não lembro, não. Tem que trazer. Ele, curiosamente, ele é parceirinho do buy. Dubai, oh, vamos de novo para Dubai. É parceirinho do verbo buy, quando se põe para o passado. Então, ele é praticamente idêntico. Eu até escrevi errado uma vez o verbo buy no passado, eu coloquei um R, né? É, na verdade, é o passado de bring. Brought. Uhum. Em vez de bought, fica brought. O que eu quero dizer aí? É o passado do verbo bring. Trazer. Por exemplo, aula passada eu trouxe o livro errado. Então, last class, I brought the wrong book. Eu trouxe um presente para você. I brought a present for you. Ok? Então, dá para salvar. Bom, então, isso são irregular verbs que fogem do padrão. Tem um também, ó, que fica até esquisito. Read. Read no passado é read. Teacher, mas escreveu igual? É, escreveu igual, mas pronunciou diferente. Read. Ok? Eu li o livro ontem. I read a book yesterday. Na escrita, eu não vou saber se está no presente e no passado, a menos que eu tenha uma palavra indicadora. Um yesterday, um last year, um last week. Para eu saber que aquela frase está no passado, porque o read no passado fica igual. Né? Existem essas coincidências em português. É o verbo trazer e o verbo tragar. Eu trago, na primeira pessoa. Né? Que verbo horrível que eu fui usar, né? De exemplo. Essa, são coincidências, né? Ficam iguais. É, sei lá, tem outros verbos para procurar aí. É, então, o que acontece? Aí, a gente pode aumentar essas listas depois, aí, um pouquinho mais elas, né? Só vou pôr mais um aqui, ó, por curiosidade, que é o put. Put é colocar, né? Put no passado é put. Esse realmente não muda nem pronúncia. Ok? Então, essas são curiosidades aí, tá, gente? Não é loucuras que eu tô trazendo. Nossa, vai ser tão difícil assim. Não. É, algumas são curiosidade mesmo. São poucos verbos que ficam idênticos. É, a maioria mexe um pouco, ou mexe até bastante. Alguns têm similaridades, por exemplo, o passado de bought, de buy, é parecidíssimo com o passado de bring. Eu vou pôr eles juntos ali. Ó. Por exemplo, passado de sing é sing. Tá vendo? Então tem, ele é parente do drink no passado, tá vendo? Troca o I pelo A. Não é tão, assim, bicho de sete cabeças, tá? É costume. Bom, é, quer fazer? Tem coincidências também, ó. Se no passado é só. Se eu for traduzir só, só é serra. Para quem assiste jogo de, é, filme de terror, é o título do Jogos Mortais em inglês. É só, serra. É, inclusive, é o verbo serrar. Que no passado, só... Fica sod. Olha só que curioso. Mas é uma curiosidade. Deixa eu tirar esse aqui, senão fica confuso. Okay? Bom, mas assim, são curiosidades. De qualquer forma, modify the verb. Modify the verb. Essa é a palavra-chave. Affirmatives in simple past, modify the verb. Tem pouquíssimas exceções, tá? Mas lembra sempre, modify the verb. Modify the verb. Modify the verb. Modify the verb. Ok? Ok. Na minha época, em 1748, lá no Word 1.0, deixa eu ver o negócio aqui, deixa eu ver. Ah, acho que agora vai. É, lá em 1748, eu tinha...
opções de fazer animação no negócio. Será que o Word manteve isso? Não. Brilho? Não. Reflexo? Não. Sombra? Ah, que pena. Na minha época tinha. Acho que tiraram. Vocês nem sabem o que eu tô falando, né? Esse professor tá louco. Cara, umas coisas interessantes que eu nem sabia. Bom, e aí o que acontece? Cara, pior, o Word rampou, cara. Você podia ficar deixar a letra piscando, assim, sabe? Que nem letreiro. Nossa, cara, não tem como essas online, isso é muito legal. Bom. Aí, vamos pensar um pouco. O que vai acontecer aí? Vamos mais praticar coisas, né? Eu coloquei mais duas questões ali que a gente não respondeu, não fez nada com elas, não transformou no passado. Vamos praticar com elas. Então, ó, eu tenho a seguinte frase. Quero espirrar. Nossa! Voou uma alma aí. Voou um pulmão. Ó! Eu tenho a seguinte questão. Do you go to the beach? Beleza, vamos jogar lá no passado. Como é que ela fica? Did you? Isso, do vira did. You? Aí não vai mudar, né? Pergunta, go ou went? Go. Go. Porque só mexe na afirmativa, isso é uma questão. Então, did you go? E o resto, né? To the beach. E para fazer sentido, quando, né? Porque senão, você foi praia. Deve ter ido, sei lá. Did you go to the beach last year? Yeah. Ah, faz sentido. Então, se for afirmativa, yes. I? I go, né? Então, agora a gente tem uma afirmativa. Isso quando mexe. Yes, went. É, went. Afirmativa e modify the verb. I went e o resto da frase. E se fosse uma negativa, no I? Didn't. Didn't go ou didn't you went? Go. Go. Bom, aí, beleza. Próxima questão. Do you play videogame? Como é que fica no passado? Did you? Yes, did you play videogame? Tananã. Vamos colocar aí, sexta-feira. Sexta-feira foi que dia? Foi 3 dias atrás, né? Três. Um dia atrás, é 2 dias, é sábado, isso. Three. Last week? Não? Podia pôr last Friday. Last Friday. Ou se não, 3 days ago. Lembra do ago? Ago serve para isso também. Three days ago. 1 day ago, nada mais é que ontem. 2 days ago, seria os nossos... Ah, então não vai dar, peraí. Ah, não, certo isso. 1 day ago é o tal do Sunday. 2 days ago é o tal do Saturday. 3 days ago é o Friday. Então, ó, did you play videogame 3 days ago? Se foi, yes, I? Played. Played, yes, mesmo. Played. Yes, I played. E o resto da frase. Video game 3 days ago. Ok? Já dá pra fazer isso no caderno, né? Ctrl-C, Ctrl-V. Bom, negativos. No, I? Didn't. Yes. Didn't. Play or played? Play or played? Play. Play. Yes. Play. E o resto da frase. Joguei 3 days ago. Did you have good? No.
No. Okay. Okay. Bom, aí, na next page do livro, aí, ó, na page 11, nós temos aí, para completar frases, eu vou pular elas, né? Porque, na verdade, podia ser feito em sala, entendeu? Para a gente se questionar, quem que assistiu série, quem que assistiu... Mas já quantos anos tem na sala? Tem 4, não dá para fazer, gente. Vamos tentar? Ó, eu tenho a primeira frase lá. Não sei que lá, watch the series yesterday. Essa linha é para pôr nomes das pessoas que watch the series yesterday. Mas, como é que eu pergunto isso? Eu preciso localizar pessoas que watch the series yesterday. Então, tem que fazer a pergunta. Gente, eu tenho que perguntar assim, você assistiu séries ontem? E aí? Aí coloca o nome da pessoa? Did. Ainda não. Did. You. Watch. Lembra que não pode mexer, hein? Uma questão. Did you watch? Series. Yesterday. Isso. Aí eu vou perguntar. Ô, povo, did you watch a series yesterday? Yes or no? Yes. No. Yes, no. Laís? No? No. Yes. Vinícius? Ah, peguei. Cochilando, então. Bonito. Vou jogar Free Fire, pode ser. Aí, o que eu vou falar para vocês? Aí eu encontrei um aluno que falou aí, né? Então, eu só colocar Delaine, escreve Delaine na linha. A linha tá muito grande, ué, mas tem vezes que se eu tiver que pôr 3 nomes aí, vai ficar pequeno. Então, vai ficar lá, Delaine, watch the series yesterday. Depois eu tenho a próxima lá, situação. Visited his or her friends last weekend. Qual que é a pergunta para eu descobrir as pessoas que... Pra pôr os nomes aí. Did. Ah. You. Yes. Visited. Isso, não pode pôr o ED, entendeu? Só pode pôr na afirmativa. Ou seja, tá. Tem que migrar o verbo no formatinho dele comum. Ok. It. Her friends last weekend. Mais ou menos, porque eu pergunto pra você assim, você visitou os amigos dele? Ah, tá. O dela, semana passada? Não vai ficar estranho assim, né? Então, é só did you visit friends last week? Yeah, visit? Your, na verdade, your. Ah, tá. Toca por your. Ok? Bom, aí... Ah, tá, o Vinícius está de volta. Aí vem a pergunta. People, did you visit your friends last weekend? No. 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 No, I didn't. Então, é uma resposta curta, mas pode falar completinho. No, I didn't visit. Bom, de qualquer forma, ninguém, né? Aí eu deixo em branco. Bom, outra forma também é colocar nobody. Pai. Não pode. Meu pai. Nobody wanna see. Bom, aí, ó. Não sei o que ela listen to rock and roll today. Eu não sou muito a favor do today, né? Logo de manhãzinha. Sendo que eu perdi direto. Mas dá pra fazer. Eu poderia perguntar isso à tarde. Ficando um pouco mais. À noite seria ainda melhor, né? Bom.
Vou pular essa aí. A outra é cook dinner yesterday. Como que eu faço? Pediu. Pediu. Cook. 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 Dinner. Dinner. Yesterday. Yes. Exatamente. Hey, people, did you cook dinner yesterday? No. I don't know. You don't know? Cook, it means when you prepare the food, for example, for someone, for you too, it's possible. Where's the internet? Hello, Moto. Cooking. Cook. Então, dinner é feito à noite, né? Pelas 7, ou seja, um pouco antes que seja. Whatever. É, did you cook dinner yesterday? Yes or no? No. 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 Ok. Depois, lá, seria no vale de novo. O que mais? Use the computer today. Deixa pra lá. Aqui, ó. Não sei que lá, study English last Saturday. E aí? Did you? You? Study? Study. English? Uh-huh. Last Saturday? Yes. Saturday. People, did you study English last Saturday? Yes. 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 Poxa, esse... Então, só pôr os nomes aí. Delane, Laís, Maria e Vinícius. História de English last Saturday. Assim, alguma coisa dos aparelhos que eu tenho está errado. Para vocês, que hora que é aí agora? 8h16. 16, cara. O meu LG tá 8h20, mano. O iPhone tá 8h17. Ah, ele virou certinho, ele virou o computador. Por que que o outro tá 8h20, cara? Não tá pela operadora automática? Estranho. Que estranho. Estranho. Da Tiorra. Vamos verificar da Tiorra. Automático espelha rede. Meu Deus. Ah, atualizou. Olha só. Tava... Ah, cara. E tava ativado, hein? Que estranho. Bom, então tá. Aí o outro. Talk to his or her. Não, deixa eu falar. Plates. Play sports on the weekend. Como é que eu faço essa aí? Do played sports last weekend. Did you play? Sports? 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 O won you wanted vai também? On the weekend? Isso, eu que... On the last weekend? Okay. People, did you play sports on the last weekend? No. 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 Nobody wants it. No. Depois temos lá. Work last Monday. Did you? I'm sorry. Work. Uh-huh. Last Monday. Last Monday. People, did you work last Monday? No. Yes. Yes, ó. Então, Laís, work last Monday. Last Monday é segunda passada. Tô passada, gente. Ó, aí, na next page, a gente vai montar umas frasezinhas aqui, ó. Peraí, deixa eu ver aqui uma ideia. Pra combinar. É, pra combinar. Deu, tem que ver. O que tem depois? Ó,
Na page 12, o que vocês vão fazer? Nós temos frases, mas elas estão todas quebradinhas, né? Picadinhas. In the afternoon, last weekend, não sei o quê, in the morning, at night. Vocês vão ter que combinar com o que está à direita, né? We went to a pizzeria, visited the aquarium, with the family, we saw the night. Então, eu quero que vocês assimilem, pode ser com lápis, quando você risca assim, sabe? Quando você liga os pontos. Liga as frases para ver qual que faz sentido, né? E depois... tem uma historinha a ser montada. Realmente uma história de um dia que aconteceu tudo isso. Né? Ou seja, a primeira frase dessa história vai começar com last weekend. Last weekend I went to the coast. Coast é litoral, né? Costa. Não sei o quê. Com o que você vai ligar, né? Esse é o ponto. Não sei o que lá, não sei o quê. Vírgula. Aí você vai pegar um outro da esquerda. In the morning, in the afternoon, at night, não sei. Uhum. Se fosse in the afternoon. In the afternoon, aí você pega um da direita. Visit the aquarium with my family. We saw at the beach. Não sei. Vocês vão fazer essa historinha para mim, ok? Podem ligar inicialmente e depois embaixo aí tem 30 mil linhas para vocês só passarem para essa história. Não usar nem detalhe. Tá bom? 5 minutes? 5 minutes, galerinha. 5 or 6 minutes. Teacher, a gente tem que escolher qualquer um do outro lado? Não. Tem que ser... vai fazer sentido aí. Tá. Ver o que vai sair. Hello, Malto. Thank you.
Good. Finished? Yes. Yes. Good. Só espero que dê para entender alguma coisa. Ó, então ficou lá. Last weekend I went to the coast. With my family. With my family. Isso. Próxima frase. In the morning. Isso, in the morning. Começa a contar uma história à tarde, depois fala, ah, de manhã. Fala de manhã, depois à tarde. In the morning. With. Oi? We visit the aquarium. É possível. É possível. Assim como também we saw at the beach. Né? Ela depende de inverter algumas coisas aí. É, we went to the pizza and the cheese. Na verdade, aí você escolhe a sequência. É mais por questão de bom senso. É, vocês vão para a praia de manhã ou à tarde? É mais adaptado ao que você faria, né? Yes. Aí você tem um aquário para visitar e tem a praia. Você vai de manhã em um e à tarde no outro. Qual que você vai de manhã e qual que você vai à tarde? Então, é mais pessoal, né? Então, in the morning, we visited the aquarium. Pode ser. Próxima frase. Next phrase. In the afternoon. Yes. In the afternoon. Ai, eu não sei falar essa palavra. Só. Só não, é Swan, sorry. Swan at the beach. É, Swan at the beach. E a última é que sobrou, né? At night. É mesmo. At night. We went to the pizzeria. É isso aí, fechou. Difficult? No. Viu, Leuza? Então, povo, para homework, deixa eu pegar o cabeçalho aqui. Cabeçalho, cadê você? Nossa, gente, aqui. Bom, 13 mais 7. Isso. 20. Isso. Então, nossa next class é 20th. O homework vai ser page 13. A page 13, vocês só vão pegar as frases que já estão aí e jogá-las no passado, né? Eu tenho lá, I use Facebook after class. Eu uso o Facebook depois da aula. Beleza, como é que eu ponho no passado? Eu usei o Facebook depois da aula.
Semana passada. Tudo em inglês, claro. Marcela studies so much. A Marcela estuda muito. É, a Marcela estudou bastante o último fim de semana, né? Por exemplo. E vocês vão adaptando para o passado, essas frases aí. É, a Fortin também é referente a isso. São questõezinhas aí do passado para você responder apenas. A Eitin também pergunta para vocês que você almoçou antes, que você almoçou ontem, é, como é que você veio para aula. A letra B não tem como responder, né? Como que você veio para aula hoje? Tipo, não tem como, porque não, a pergunta não contava com a quarentena. É, what time did you wake up today? Que hora você acordou? What time did you get? Né? Lembrando que você vai ter que responder tudo no passado, né? Os verbos. Por exemplo, a letra A, o have, vai ficar had. Vamos completar um pouquinho lá daquela lista? Na página 18, né? Se eu precisar pôr na afirmativa ali, o have é um verbo irregular, né? Então, have fica had. A letra B, não vamos responder. A letra C, what time did you wake up? Wake up é verbo irregular. Wake up fica woke up. Então, eu acordei as, não sei o que lá. I woke up at, não sei o que lá. O que mais? É, what did you get for Christmas? O que você ganhou de Christmas? Né? Get também é verbo regular. Get fica got. Ah, eu ganhei um carro. I got a car. Nossa, falou. Ganhei ovo de Páscoa no Natal. Ah, oh, tá bom. I got Easter egg. Eu ganhei um presente de Deus, que é uma pessoa muito especial na minha vida. Beleza, I got presents God. Bom, depois a letra E tá falando do talk. Se eu tiver que pôr no passado, claro que eu vou ter que pôr, né? É, mas se for uma afirmativa, eu vou ter que mexer. Então vai ficar talked. Se você não falou com ninguém ontem, aí você vai falar I didn't talk, né? Não mexe no verbo. O que mais? A 19 dá para fazer também? Eita! Tem nada a fazer também? O que é isso aqui? A 20 é opcional, tá? A 20 é opcional. Vocês fazem quem quiser arriscar. Nossa, se quiser. Optional. Gente, é com... tem muito certo, tem certo. É isso mesmo. Bom, aí, o que mais? É só isso. Recadinhos do coração. É, já falei do Instagram da escola, né? Cadê eu? Aqui. É, já falei do Instagram da escola, né? Bom, aparentemente não falei. No grupo de vocês, eu mandei um link do Instagram da escola Microcamp Jacareí. Por favor, sigam a escola. Outro recadinho do coração. É o MC Talent, que está chegando. Não tem data definida ainda. MC Talent tem todo ano na escola. Em todas as escolas Microcamp. E fazem uma seleção, né, dos alunos pelo talento, né? Então, você que tem um talento, canta, dança, imita, sei lá, faz alguma coisa, dá para participar, você pode ir treinando já, porque, né, logo, logo começarão as audições. Como será feito, que dia, se tem premiação, essas coisas eu não sei nada ainda, tá bom, gente? Só para preparar mesmo, dá licença que terá esse evento. Que mais? Tem a promoção lá do Concorrão Tablet esse mês, né? Devo ter falado para vocês. Cada aula que você participa é uma chance a mais que você tem de ganhar esse tablet no fim do mês. Okay? O coordenador tem um controle lá. A gente passa para ele quem veio, quem faltou, né? É a lista de chamada, na verdade. Baseado nisso, cada aluno que tem uma presença nesse mês tem também uma chance de ganhar. É conectado uma numeração, né, de um ticket para o sorteio no fim do mês. Se participar de 3 aulas, você vai ter 3 chances, 3 tickets. Se participar de 4, de 1, bom, é a quantidade
de aulas desse mês que você participar online. Ok, é, que mais? Não esqueçam de acessar a plataforma e assistir os vídeos do Facebook. Ok? E a hora da selfie! Yeah! Selfie time! Ah, quem mais? Estou esperando e não estou de 4 meses, não. História da quarentena, né? Estou esperando, não estou grávida, só estou esperando. Vamos, povo! Que vida, hein? É, tá tudo dormindo. Eu tô deitada na minha cama. Vocês estão dormindo, isso sim. É... Eu não tô, só tô deitada. Bom, aí, gente. Deixa eu tirar um print, então. É isso aí. 3, 2, 1, print. Deixa eu ver se a Delaney piscou. Print. Certinho. Então, acho que é isso. Só, é, people, thanks a lot to be here. Obrigado por estarem aqui mais uma vez. Have a wonderful week, weekend, and see you next Monday. Ok, next week. Next Monday. Ok? Bye! Bye. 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 Bye.